Você já pensou em construir os seus próprios móveis? Ou criar um brinquedo para o seu filho? A Cofábrica Semente, que fica aqui no Rio, torna isso possível de forma colaborativa, por meio de palestras, workshops e todo o equipamento que você precisa. Vamos ver como funciona. Então, a Semente é um espaço do fazer, né? Um espaço onde as pessoas vêm para não só aprender, como trocar, compartilhar informações, conhecimentos. Então, a gente visualiza muito que a Semente hoje é um local de união das pessoas para que elas possam, todas juntas, propor alguma coisa diferente. Que vem, na verdade, para suprir um pouco dessa demanda que a gente encontra da ausência do espaço, né? A ausência do fazer, a gente... Na faculdade a gente tem toda aquela infraestrutura, a gente tem aquelas orientações. Quando a gente sai da faculdade, a gente é jogado um pouco no mercado sem ter onde fazer, sem ter como fazer. A Semente surge um pouco para suprir essa necessidade. A proposta, na verdade, é ensinar um pouco as pessoas a fazerem as próprias coisas e elas entenderem um pouco dessa mágica, né? As pessoas veem como uma coisa muito mágica, como uma coisa... ver as coisas ganhando forma, o material ganhando forma. Você começar com aquelas 3, 4 ripas e terminar, sair daqui com um banco, com uma cadeira. É muito gratificante para todo mundo, inclusive para a gente, por isso que a gente escolheu isso, fazer isso da vida. Uma das mágicas do espaço é você ter esse contato direto com a fábrica. A gente não é só um makerspace, a gente não é só um espaço estrito do fazer, né? A gente sai pela porta e a gente dá de cara com o pessoal de chão de fábrica, funcionários da fábrica trabalhando ali, fazendo a função deles e o equipamento de um maquinário de fábrica, que é muito difícil você ver, você ter acesso. Então, aqui a gente tem residente, né, que trabalha aqui todo dia, assim, alugam mensalmente. E, na verdade, a gente teve algumas experiências bem engraçadas. A galera que trabalhava em casa e tal, tinha um espaço de marcenaria em casa, em apartamento e tudo. E tem máquinas que simplesmente não funcionam, né? Você vai fazer uma barulheira enorme, fazer uma poeirada. Comprou todas as máquinas e tudo para fazer uma marcenaria em casa, guardou um quartinho. Terminou de montar, começou a usar, a esposa proibiu. Falou, não dá mais. Agora tem muita poeira e tudo. Aí ele começou a vender tudo que ele tinha comprado e teve que se desfazer de tudo. Veio oferecer pra gente, oferecer pros mensalistas, pros residentes. E acabou que veio trabalhar aqui depois, né? A gente disponibiliza o espaço, né? E aí quando a gente tem um espaço focado no uso da marcenaria, começam a vir pessoas interessadas no uso da marcenaria. Quando a gente não tem grana suficiente para investir diretamente no uso desses maquinários, algumas dessas pessoas se predispõem ou já têm maquinário. É o caso do Rodrigo, que trouxe algumas máquinas dele, trabalhava em casa, o condomínio não gostou muito disso, botou ele para fora, é um certo barulho, né? O Rogério tinha uma vontade de ter um espaço dele de marcenaria para ele poder produzir as próprias coisas, acabou encontrando nele esse espaço aqui. Ao encontrar esse espaço aqui, ele reinvestiu a grana que ele investiu comprando maquinário para lá e investiu comprando maquinário para cá. Assim, trabalhar colaborativamente, num espaço assim, colaborativo, faz mais sentido hoje, tanto em termos econômicos, né, porque você divide um espaço com muita gente, hoje em dia aqui no Rio de Janeiro o aluguel é muito caro, as coisas são caras, então você divide isso tudo por várias pessoas, né, dilui um pouco o custo disso e você agrega valor de diferentes cabeças pensantes. Então você trabalha com pessoas que você nunca imaginaria trabalhar na vida, assim, numa empresa tradicional. Tipo, a gente aqui trabalha com psicólogo, com arquiteto, com designer, com diferentes pessoas e cada um vê as coisas de um modo diferente, né? Então isso agrega valor. Nosso público aqui, na verdade, ele não é um público muito assim, comercial, atacadista, assim, não é uma pessoa que vai fazer vários produtos iguais para vender em loja, para vender mais a galera que trabalha de um modo artesanal, assim, faz um produto, ou faz um produto para a própria casa, faz um produto para a filha. O Rodrigo, por exemplo, é residente, está fazendo uma cama para o bisavô dele, um bisavô dele de 104 anos inteiraço aí ainda. Quando você faz o seu próprio objeto, o tempo de vida útil dele, o tempo de duração dele fica muito maior, porque você não quer jogar ele fora, né? Você tem um apego, você cria um laço emocional. O móvel conta uma história, de certa maneira. Você vai chegar na tua casa um vizinho, você vai falar, ah, não, esse móvel aqui foi o que fiz, tal, dei uma erradinha aqui, tem uma comidinha aqui, fiz um encaixe de tal jeito. As pessoas mencionam a crise e tal, porra, crise, porra. A gente não existe crise, né? A gente não existia antes da crise. Na verdade, na crise estão as oportunidades, então acredito que essa...
O fato das pessoas estarem, algumas sendo demitidas, ou ficando com o tempo ocioso, ou reduzindo a carga horária, estão buscando novas alternativas, querendo uma melhor qualidade de vida, buscando produtos melhores, a internet possibilitando um pouco do conhecimento, as pessoas pesquisam, as pessoas conhecem, as pessoas têm informação muito rápida. Então, uma série de conjunção de fatores está fazendo o avanço das tecnologias, fazendo com que os espaços do fazer, que hoje já são uma realidade em vários outros lugares do mundo, venham conseguindo se consolidar aqui dentro do Brasil.